E a Kátia Abreu não cansa de passar vergonha. Ela passou vergonha no débito, no crédito e até no Pix. Exatamente, pé de pano. Tomou uma invertida, uma resposta acachapante que, olha, fez ela perder o rumo de casa. Vamos ver aí. Fazendo as minhas andanças por aqui na pré-campanha, atrás de apoio para o Senado Federal. Mas eu queria fazer um pedido a vocês. Que vocês pudessem me ajudar a juntar roupas usadas para que eu possa dar para os índios caôs. Kátia Abreu, você é candidato, você é estudado. Mas tem muito craô que não fica pedindo roupa velha assim, não. Nós temos algum dinheirinho que nós trabalhamos para comprar nossas roupas novas. E vocês, que você quer uma doação, você não tem vergonha de carregar roupa velha, não, Kátia Abreu? Quantos dinheiro que o governo, que vocês, como senador parlamentar, que ganham a emenda, cadê vocês? Você só aparece quando tá sendo candidato para você enganar os índios e depois fazer lei contra nós indígenas do Tocantins? Que eu já presenciei suas palavras e seus documentos. Na lei, para nós, craô. Então, eu acho que você precisa pensar mais. E fala que tá ajudando. E fica falando negócio de roupa velha. Não é isso, não. Se você tem o dinheiro, por que você não dá coisa nova? Ele não precisa só de roupa. Ele precisa de várias coisas. E... Decepção para a esquerda no Brasil. As pessoas não estão mais acreditando muito na Kátia Abreu, não. Você viu só, pé de pano? Depois dessa resposta acachapante, ela perdeu o rumo de casa. Mas e você que assiste esse vídeo? Qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixe sua opinião nos comentários, quero saber. Também é muito importante você se inscrever aqui no canal para mais vídeos como este aqui. Muito obrigado e até a próxima. Este ano eu vou fazer campanha, vou apoiar e vou votar no Bolsonaro. Isso eu não vou admitir. É bom o pessoal já ir se acostumando que conosco é assim, tá ok? Um forte abraço! Acabou.